Ok, sejam bem-vindos à quarta parte de Digital Devil Saga, que eu tô jogando aqui sem pressa, sem estresse, eu tô só rejogando pela terceira ou quarta vez já. Há uns meses atrás a Atlus resolveu colocar um monte dos jogos do Shin Megami Tensei que saíram para PlayStation 2, que na minha opinião são a melhor leva. E eu tive a chance daí então de baixar Nocturne, os dois Devil Summoner que eu não tinha jogado ainda. Os dois Personas, óbvio, né? E entre eles, nos meus jogos favoritos, que é o Digital Devil Saga. E é isso aí. Eu tô na base do Maribel. O grupo foi tentar forjar uma aliança pra lutar contra os Brutes. Ah, essa é a primeira vez que isso acontece. O grupo não teve tempo de se transformar. É o que acontece quando eles são emboscados. Dá pra fazer combos. De forma humana também. Nossa, eu não vi que eles estavam com tanta pouca energia. Eles são fracos a parte de arma de fogo, né? O que é uma fraqueza constante dos inimigos voadores, né? Percebi, a câmera só gira, ela não muda de altura, ela só gira. Hoje em dia, nos jogos da geração anterior e a geração atual, você pode controlar a câmera meio que livremente. A reclamação que tem é que a câmera gira muito devagar. É, vai. Yeah.
quase. Quase no máximo os mantras já. Ah, quanto importa. I'm sorry. I'll make this quick. Ganho Fire Demon. Mais uma batalha. HD, numa tela grande como a minha aqui, fica. Os gráficos não ficam muito bons. Em relação à velocidade da batalha, eu tinha feito o Hot Fire, não tinha. Sabe que logo o sujeito que tem menos perícia em magia é o que ganhou magias mais poderosas. Ainda tem o Fire Boost, ainda vai aumentar um pouco mais o dano. Aqui.
e volta. Lugar novo, o mapa. O lugar onde você não foi ainda não aparece no mapa, né? Então é uma forma de não se perder também. Eu já posso comprar um mantra novo pro. Pro hit? Pior que a argila também já vai. Ah, ó, mais dois mantras foram liberados aqui. Vamos ver do que se tratam. Magia de morte, mudo, né? E magia de. É muito boa, tem uns ataques físicos muito bons. E agora? Qual que eu pego? Vou pegar esse daqui. Mais uma batalha aqui, eu já evoluo da argila. Oh, mas quando eu quero uma batalha aleatória não acontece? Uma batalha com uns dois ou três inimigos, acho que dava um pouco mais de experiência. Eu não lembro agora se tem um item ou habilidade que faz com que tenha mais batalhas. Olha, parece que é de propósito. Ha ha ha!
ensinar pra... Terazi. As avalanches ali é interessante. Tem as magias de cura também. Isso aqui custa 10 mil. Ensinar dia para mais um. Yeah.
tema introdutório de batalhas. Opa! Esse é o... Oxi! Quase. Morreu de poison.
adoro pós. É isso aí, quase. Mais uma batalha. Quanto de dinheiro eu tenho mesmo? 3 mil. Ah, bom, eu vou comprar o... que dá a habilidade de dia. Ah, que eu acho que... 2 com um dia dá uma... Então, uma habilidade diferente de cura. Thank you.
interessante. De recuperar mantra de um dia. Tá jogando pela, sei lá, terceira ou quarta vez. Eu nunca descobri todos os combos, eu nunca testei tanto assim. Ok. Acho que agora é a luta contra o Bat. O Bat é o psicopata de plantão. Janana, we didn't come here to fight against you. E diferente do Viper, do Stella Deus, ele pelo menos convence. My name is Bat. Remember it. It will be carved into your corpse. I've been dying for a snack. Come here. Cadê o... Essa é a primeira luta realmente mais difícil do jogo. Ah, eu fiz a esperteza de não carregar o MP, né? Parabéns. Cheio de contra terra. Banda de música, não sei se é metal, black metal, alguma coisa com esse nome. É não? Mais turnos pra ele. Ah, acho que esse ataque tira mal. Aquela viadinha fica. Essa é a chave.
Ah! Eu não lembrava disso. Eu tenho que fazer os dois então? Não acredito, só posso deixar um. Tá, será que ele intercala? Ah, esqueci. Ah, deixou em poison. Devia ter voltado e comprado mais ações. Maraki. Ah.
pula lá. Aê, tá com a agenda vermelha. Thank you.
Me perdi agora. Qual? Qual das magias que ele foi fazer? Kill Bat. According to the new commandment, your ally is correct. Why? I don't want to. I don't like needless killing. Your name, tell me. Argilla. Argilla. I accept your tribe's proposal. The Marabelle will ally themselves with the Embryon. Jinana, you can't trust them. If I had more power... I am the one in charge here. Go tend to your wounds. We thank you, Jinana. Thank you. Such beautiful words. Follow me. É, acho que ficou um ressentimento ali.
That is the Solid Citadel. That is why even the brutes cannot overtake them. So that's why they can focus on attacking your tribe. All you gotta do is kill the boss. Mick the Slug is very careful. He never sets foot on the battlefield. That's no good. What do we do? The Maribel will create a diversion. While we distract the Solids, sneak in and kill Mick. É outra imagem nas paredes. Uma loja de venda de itens. Foi toda recuperada, já estou com quase 9 mil de maca. Thank you.
porque ou são itens de cura de status negativo ou de ataque elemental. Ah, tá ali. Save. Vamos ver se tem alguma munição nova. Não. Ah, o ramo aqui só tira metade. Tá mais difícil do que contra o chefe. Olha a miséria que cura. Thank you.
Caramba. Usar as habilidades de caça no começo do jogo. Consideravelmente mais difíceis. Pouco no turno.
Mais um monte de porta. Ah, caramba. Ah, não. Olha. Ah!
É isso aí, eu vou terminar a quarta parte por aqui. E na quinta eu continuo na Cidadela.